Sejam todos bem-vindos, WS Assistência Técnica. Hoje eu vou trabalhar em um PC, ele é um i3, placa-mãe Asus, tem uma VGA Asus, tá? HD aí de 1 TB, tá bem empoeirado, olha só isso. Então tá, fui contratado, vou fazer uma limpeza, trocar pasta térmica e eu negociei com o cliente a instalação de um HD SSD de 120 primário aí para o Windows, né? E daí os jogos ele instala na unidade de 1 TB. Ela tem duas partições, eu vou deixar uma somente, tá? E vamos verificar como vai ficar esse brinquedinho aqui, tá bom? Então no decorrer aí eu vou concluindo aí os vídeos, beleza, pessoal? Depois eu vou fazer um teste com ele antes ligado e depois. Quando ele chegou, eu fui ligar, não entrava nem no Windows, de tão complicado que estava. Eu acessei ele em outro modo, eu removi os dois antivírus que estavam instalados, aí consegue entrar no Windows agora, dá para fazer até cópia das coisas, tá? Não sei como o cliente conseguiu usar. Tá bom, pessoal? Até mais. Bom, pessoal, eu retirei a placa-mãe, fiz já uma limpeza, tirando toda aquela poeira e tal. Tá aqui a placa-mãe desmontada, o cooler, o VGA e as memórias. Agora eu vou fazer uma limpeza, trocar a pasta térmica, tá? Fazer uma limpeza melhor aqui no cooler. E depois montar novamente o PC para continuar com a formatação e a instalação do SSD, beleza? Bom, pessoal, o nosso i3 tá limpo, já montei, tá ligando, funcionando. Apesar que ele tá dando um erro estranho aqui, eu tô achando que o HD tá tão ruim que agora ele não deixa entrar. Ele tenta corrigir o Windows e não tá entrando, tá bom? Então vamos para a instalação do SSD. Problema, a VGA, olha lá, ele fica na recuperação. A VGA fica em cima de duas saídas SATA. Agora eu tive que desativar aqui o gravador, apesar que quase ninguém usa, e vou estar ligando o HD SSD junto aqui. Vou deixar o dele de backup, vou copiar as coisas para o SSD e depois eu vou apagar. Formatar a unidade, talvez ela dê para usar pelo menos. Beleza? Então continuando aí. Bom, pessoal, voltando aqui com o nosso i3, tá? Agora eu terminei ele, tá todo limpo, trocado pasta térmica, memória limpa, placa limpa. Foi instalado aqui um HD SSD de 120 GB e eu deixei aqui o HD de 1 TB, tá? Ligado junto. Ele atrapalha um pouco a inicialização, tá? Eu vou fazer só um teste agora para mostrar para vocês, tá? Batendo aqui no power. O cooler tá meio estranho, talvez teria que trocar. Ele dá umas. Tenta ligar, mas não liga, depois ele acaba ligando, tá? Contando aí 1, 2, 3, 4, 5. Vai dar cerca de uns 5 segundos. Pouquinho, ele já entra no sistema, tá bom? Ficando aí 4 vezes no mínimo mais rápido que estava, mas poderia ficar mais rápido se esse HD não tivesse retardando ainda tanto a máquina. Como ele está ligado junto, ele retarda um pouquinho. Eu já formatei ele, antes ficava um pouco mais lento, formatei as duas unidades aí para o cliente poder usar e instalar. Fiz um backup ali, é só música, que é esse que ele tinha mesmo e usa para jogo, tá bom? Então um investimento aí com limpeza e mais um HD SSD ficou na faixa aí de R$ 380, o HD instalado, já formatado com uma limpeza, troca de pasta térmica, tá? Eu passo um produto químico para não oxidar, tá? Então ficou um aparelho muito bom, tá bom? A baixo custo, tá bom? Então quem gostar e quem precisar do nosso serviço é só entrar em contato com a WS Assistência Técnica.
Um abraço a todos e um bom fim de semana.